Oi, Gente, eu ia resolver um negócio ali, né? Aí começou a chover. Nossa, até liguei pra menina falando que já tava descendo. Vou lá na minha outra casa. Porque a inquilina lá mudou, né? Ela foi pra outro estado. Só que a sobrinha dela vai ficar na casa. Aí, tipo, eu não vou, eu vou ficar recebendo do mesmo jeito que eu aluguel, né? Aí, marquei de ir lá hoje pra conhecer a menina e tudo. Liguei falando que tava descendo. Vou levar vocês lá pra vocês verem a chuva, gente. Domingo inteiro assim, ó. Olha, gente. Domingo inteiro. Tinha dado uma pausa. Aí eu falei, agora eu vou. Mas aí começou a chover de novo, ó. Nossa. Choveu a noite toda, aí dei uma pausa. Depois começou a chover de novo. É assim, fica dando uns intervalinhos, mas não deu sol hoje não. E aí eu tô aqui de boa. A casa tá arrumada, só falta limpar meu quarto e o banheiro lá de cima. O resto eu limpei tudo ontem. Tô aqui vendo televisão, não tem nada que presta. Agora eu senti frio, eu tava sentindo um calorão. Vou pegar uma bolsa aqui, ó, mas como é que vai com essa chuva? Nossa. É uma coisa também que não tem necessidade de eu sair debaixo de chuva, caçando pra minha cabeça. Ela pode esperar, né? Tipo, mesmo se ela mudar hoje, a gente pode marcar um outro dia, uma outra hora, né? Ops, batei na porta ali. Ah, mas esse mês tá bom pra chuva, né, gente? Esse mês tá ótimo pra chuva, né, gente? Esse mês tá maravilhoso. Ontem eu dei uma faxina na minha cozinha.